Fala galera, bem-vindo a mais um Água Café ao Chopp Gelado. E ó, esse episódio aqui é patrocinado pela Kenlo, a empresa líder em soluções tecnológicas para o mercado imobiliário. Para todos os corretores imobiliários que estão acompanhando a gente aqui, a Kenlo oferece soluções incríveis para você aí na sua rotina na imobiliária. Desde assistente imobiliário desenvolvido aí com inteligência artificial até sistemas de gestão, aquele famoso CRM. A Kenlo também tem soluções de sistema para gestão de contrato de locação. Se você quer simplificar e aprimorar os seus processos, a Kenlo tem as ferramentas certas para você. E digo isso com propriedade porque a gente aqui na DF Casa Imóveis usa a Kenlo para todas as nossas soluções dentro do mercado imobiliário, para venda, para administração e para locação. Se você se interessou e quer saber mais, basta acessar aí o QR Code que está aqui na nossa tela ou o link que vai estar na descrição desse episódio. Se você está vendo aí no YouTube ou no Spotify, vai ter um link para você. E aí você pode ter aí e agendar com eles uma apresentação personalizada. É isso aí. A Kenlo é a maior plataforma imobiliária da América Latina e está presente em mais de 800 cidades. Vamos lá. São aí quase 80 episódios, Anderson. 80. Opa, isso aí. A gente não é um molejo, mas tem o Anderson aqui com a gente. E hoje, galera, estou muito feliz em receber aqui meu amigo mercado imobiliário é incrível, né? Ele aproxima pessoas e traz amizades, assim, que por mais que a gente não se veja todos os dias, é como se a gente estivesse presente sempre. Com vocês aqui, estou muito feliz de receber, na primeira vez aqui no nosso Água Café ou Chopp Gelado, com vocês, Thiago Oliveira. Meu amigo, fique à vontade, se apresente aí para quem ainda não te conhece. Oh, finalmente, né? Boa. Um brinde a isso. Um brinde. Com água e café. É isso aí. Mas tem chopp gelado aqui, logo mais, né? Bastante. Cara, assim, eu quero dizer que eu estou muito feliz, assim, agradecido pelo convite. Esse convite já tem rolado há bastante tempo, faltava só oportunidade. Só que finalmente ela chegou, né? E agora eu posso dizer que sim, eu passei pelos principais eventos do mercado imobiliário, inclusive o podcast Água, Café, Chopp Gelado. Então, cara, por isso, muito obrigado. É fácil a gente trocar ideia com quem a gente conhece, com quem a gente admira, com quem a gente gosta. E é como tu falou, cara, assim, é um advento da pandemia. Que trouxe essa conexão, essas conexões, né, vamos dizer. E são poucas que perpetuaram, né, Felipe? Estava comentando isso até com a Heather e tal, a galera do nosso grupo ali. É um dos poucos que perpetuaram pós-pandemia. E é uma amizade sincera, cristalina, e que necessariamente a gente não precisa se ver com constância. Acho que é a quarta vez que a gente se vê. Mas a gente sente essa reciprocidade, essa amizade. Então, para mim, cara, é só gratidão poder estar aqui, aprender e contribuir um pouco aí com o que a gente vem vivendo ao longo de 16 anos de mercado imobiliário. Cara, é legal, ontem a gente, não sei quem tá ouvindo, mas a gente foi palestrar num evento dos nossos amigos Raquel e Kleber, que foi o Sim Alto Tietê, né? Uhum. E aí durante ali o nosso painel, a gente fez o painel junto, para vocês que estão ouvindo a gente, foi um painel eu, Thiago Oliveira e Etri. E ali eu falei um pouquinho que a gente tem um grupo de Mastermind, que foi um grupo que nasceu na pandemia, e a gente resolveu criar um grupo de mastermind onde a gente compartilha nossos desafios, a gente compartilha ali algumas coisas que a gente enfrenta no nosso dia a dia, e o nosso grupo, a força do nosso grupo, ajuda a gente a resolver esses problemas. E aí, hoje pela manhã, Thiago, eu recebi uma mensagem de uma pessoa que estava lá, falou: cara, eu vi que você falou do grupo de mastermind e pela qualidade das pessoas que estavam ali, eu imagino qual o poder desse grupo. E eu queria saber como eu posso fazer para participar. Falei, ó, é um grupo muito fechado, onde a gente é praticamente uma série agora. A gente veio de uma construção, mas isso mostra a força de quando você está próximo de pessoas que pensam e agem em prosperidade, agem pensando em negócios, agem pensando em abundância, e a importância de você ter pessoas que vão proporcionar a grandeza para o seu negócio, para a sua vida, né, Thiago? Cara, e assim, mais que isso, eu diria que pessoas que vivem de acordo com o que falam e fazem. Sim. Porque a gente sabe que o mercado imobiliário, ele está vivendo uma fase áurea e também uma fase muito complicada, em virtude do que se vê na internet. Então, assim, na internet eu posso ser quem eu quiser. E graças a Deus, a gente sabe que no nosso grupo são pessoas que agem de acordo com o que falam e falam de acordo com o que agem. Inclusive, expondo suas vulnerabilidades. E a gente se sente à vontade para isso. Cara, Felipe, eu estou enfrentando essa dificuldade. Thiago, eu estou enfrentando essa dificuldade. Porque a gente sabe que ali a gente encontra apoio e solução. Exatamente. Então, acredito que o mais raro e o mais valioso do nosso Mastermind é exatamente isso. É a prática de quem vive
de fato, no mercado imobiliário. Isso não é uma crítica a ninguém, tá? Não tem esse problema. Mas num país onde se vive tanta coisa superficial, numa era onde se vive um mercado imobiliário tão fútil, né? Acredito que estar perto de pessoas de verdade faz muita diferença para o crescimento. Sim, esse grupo nosso, aí a gente teve um encontro em São Paulo, onde a gente se reuniu 2 dias, depois a gente foi para Maringá, né? Onde a gente teve lá também o Eto, ele recebeu. Foi a primeira vez onde muita gente se conheceu pessoalmente, né? Exatamente. E agora o nosso próximo encontro, provavelmente é em Natal, onde o Valdomiro vai receber a gente aí. Então é muito bom você estar ouvindo a gente, entender quem são as pessoas que estão ao seu redor, quem são as pessoas que podem te ajudar aí no seu dia a dia, no seu negócio, no seu imobiliário, ou em corretora. Faz todo sentido para você ter mais resultados. Tiagão, a pergunta que eu sempre faço para todos os nossos convidados, como que você chegou no mercado imobiliário? O que aconteceu para o Thiago Oliveira falar, cara, o mercado imobiliário vai me tirar de onde eu estou e me proporcionar coisas que eu quero para a minha vida? Eu gosto muito dessa fase da minha vida, que foi o ingresso, a entrada no mercado imobiliário, porque foi uma fase onde pegou o Thiago criança e aí apresentou o Thiago adulto. Foi no mercado imobiliário. Então, antes de entrar no mercado imobiliário, eu trabalhava numa grande multinacional, né, que era o Walmart Brasil. Eu trabalhava no Walmart como, exercendo o majestoso cargo de operador de caixa 2. E eu era muito puto com isso, porque eu queria ser operador de caixa 1. Qual que era a diferença? Nenhum. Era quem entrou primeiro e quem entrou depois. Ah, era só o nível de experiência. Cara, então eu entrei no mercado imobiliário, só que eu fui um cara sempre muito inconstante, Felipe, quando eu trabalhava. Assim, eu trabalhava, eu tive minha carteira assinada aos 16 anos, eu era menor de idade. E eu nunca passei 2 anos no mesmo emprego. Eu não conseguia passar 2 anos fazendo a mesma coisa. Então eu nunca tinha atingido a marca de 2 anos trabalhando no mesmo lugar. Porque eu não me acostumava com a rotina. Horário para entrar, horário para sair, horário, não me acostumava com isso. E aí eu fui então trabalhar no Bom Preço, como terceirizado, que o Bom Preço era da Rede Walmart, né? Eu era terceirizado do Bom Preço. E eu fui contratado para ser atendente de call center, foi uma das minhas melhores experiências, porque foi onde eu comecei a exercitar minha capacidade de comunicação, que é a grande responsável por eu chegar onde eu estou chegando, porque eu não cheguei a lugar nenhum, a gente vai falar disso mais na frente. Então eu exercitava minha capacidade de comunicação porque eu tinha que operar 3 linhas telefônicas simultaneamente. Então eram 6 horas por dia, farmácia Bom Preço, Thiago, bom dia, farmácia Bom Preço, Thiago, bom dia. E aí foi a minha primeira missão de dinamismo. Por quê? Eu sempre fui muito observador. E eu tinha muitas falhas, eu tenho muitas falhas. E eu precisava corrigir minhas falhas com os colegas. Então, trabalhando com um atendente no call center, eu vi que o atendente do meu lado, ele atendia uma ligação por vez. E eu identifiquei a primeira deficiência na produtividade. Falei, se eu conseguir operar simultaneamente as 3 linhas, eu consigo aumentar a minha produtividade. Porque os atendentes do meu lado, a linha tocava e ele não atendia. E aí eu identifiquei a primeira deficiência no mercado direto como essa. É agir na deficiência para potencializar o resultado. Então, eu passava a atender o seguinte, Thiago Oliveira, Bom Preço, bom dia. Tá. Aí tocava outra linha. Só um instante, por gentileza. Farmácia Bom Preço, Thiago, bom dia, um momento, por favor. Sim, seu pedido. E aí eu comecei a ver. A gerente começou a observar isso. Aí quando eu tive a minha primeira oportunidade de subir. Exato. Ela falou, cara, eu vou te indicar para ser contratado pelo Bom Preço. E aí vem outra lição. Eu era autossuficiente e egocêntrico. É coisa da idade, eu era muito jovem e tal. Eu falei, é fichinha, vou passar, eu sou bom. E aí eu fui para a seleção e fui reprovado na primeira fase. E voltei com aquela vergonha, né, e tal. E aí pedi uma nova chance, falei, olha, eu preciso de uma chance. Porque não deu o meu melhor. E aí eu fui para uma nova seleção para ser contratado pelo Bom Preço. Cara, ela me disse, olha, vai ter uma redação que, na maioria das vezes, é porque o Bom Preço deve me contratar. Falei, deixa comigo. E aí eu dei o meu melhor. Eu estudei uma semana ao ponto de decorar a redação. E essa redação está guardada comigo até hoje. E ela tem 17 anos. Está guardada comigo. Então, cara, eu fui preparado. E aí, qual é a grande lição? Nesse sentido, até chegar no mercado imobiliário, é reconhecer suas deficiências. Proatividade, você colocou isso muito bem, porque proatividade, Felipe, é enxergar dentro de um processo que já existe a possibilidade de melhorá-lo. Já existia um processo de atendimento. E a proatividade é enxergar dentro desse processo como melhorá-lo. Foi o que eu fiz. Então, nessa segunda vez, eu fui contratado para o Bom Preço e passei 8 meses apenas. Com 8 meses, eu pedi demissão, porque eu não conseguia mais trabalhar no Bom Preço. E foi aí que eu entrei no mercado. Cara, show.
Eu gosto de fazer algumas analogias assim, com as histórias da galera aqui no nosso podcast, até para a gente trazer alguns aprendizados para o mercado imobiliário. Uhum. Né? Você falou aí algumas coisas como proatividade, você falou aí como a questão da rotina era algo que para você incomodava, por isso que você ficava muito tempo no mesmo trabalho. Você falou a questão de processos, você falou a questão aí de segunda chance. E, cara, eu tenho feito pesquisa com alguns corretores que eu conheço, e aí uma das perguntas é: você se sentia mais produtivo quando você era no mercado CLT? E a grande maioria, cara, 90% das pessoas falam que sim. E depois a pergunta é: por qual motivo? Cara, porque quando eu era CLT, eu tinha horário para entrar, horário para sair, eu tinha as tarefas definidas para serem feitas no dia. Quando eu virei corretor, eu tenho o benefício do horário, então esse benefício acabou virando um grande vilão. As pessoas colocam isso por quê? Porque eu me perco no benefício de eu poder fazer o que eu quero com o horário. Né? E eu não consigo definir muito as rotinas e as ações que eu preciso fazer no dia. Logo no final do dia eu me sinto menos produtivo. Cara, assim, trabalhando como CLT, eu me sentia produtivo em virtude do que você está dizendo aí. Eu tinha obrigações a serem feitas. Só que o meu senso de inconstância não me permitia fazer só o que me mandavam. Legal. Então, assim, eu era atendente de call center, mas na hora vaga eu ia arrumar a prateleira da farmácia. Não era minha obrigação. Porque se eu não fizesse aquilo, eu já era ruim a rotina. Então, eu sempre procurava ir além do que me mandavam. Né? Isso era inconsciente. Então, eu buscava fazer coisas fora da minha rotina e eu não sabia que isso começava a chamar o olhar dos gestores na época. Porque não se fazia só o que mandavam. Então, eu tinha essa questão de ser mais produtivo. Só que, quando eu fui para o mercado imobiliário, assim, só para concluir a história de como eu entrei, ao fim dos 8 meses contratado pelo Bom Preço, eu não queria mais trabalhar. E eu namorava com a minha esposa, que é hoje minha esposa, eu namorava com ela na época, que falou: olha, não aguento mais essa rotina. Ela falou: meu cunhado é policial, eu disse: não vou para a polícia, eu não tenho nem coragem para pegar no ar, vou mais para tirar. E olha a minha estatura, é a estatura mediana, não sou baixinho, é a estatura mediana. Então, eu não tenho condições de ser policial. Então vai ser o irmão dele que é imobiliário, vai conversar com ele. E aí eu fui conversar com o cara, e aí o cara bateu com ele e falou assim: quanto é que você ganha de salário? Na época o meu salário era muito bom, era R$465, fora os descontos. Né? E ele falou: se você não ganhar isso aqui, eu pago o dobro. Eu digo: tô aí, que velho. Aí me enchi daquela coragem, falei: como é isso? Não, aqui. E na época você sabe que há 16 anos não tinha literatura, não tinha treinamento, não tinha nada. O corretor de imóveis era uma agenda e jornal. E pronto. E telefone que você tinha que ter das 3 operadoras, porque o minuto era muito caro. Então você tinha que ter 3 linhas telefônicas, usando aqueles celulares importados que havia 5 chips, lembra? E mais um telefone móvel, que era um Vesper livre, que era um número fixo. Ou seja, você tinha que estar lá, comunicado. Mas qual era o segredo dessa época, Thiago? O segredo dessa época? É. Vou te dizer qual era. Era proatividade, porque não tinha ninguém que ensinasse nada pra você. E aí, você tinha que exercitar a sua comunicação, não tinha mensagem de texto no WhatsApp. Só que quando eu me enchi de orgulho de ficar em casa comunicar: olha, eu pedi demissão do Bom Preço para ser corretor de imóveis. Aí veio o apoio: você é um louco. Como é que você deixa de ser corretor e o seu FGTS, o seu plano de saúde, que você faz? E eu empolgado, eu disse: não, cara, é muito bom. E tinha um palestrante na época que foi uma grande faculdade para mim, chamado Daniel Rodrigo. E ele tinha uma métrica que dizia: olha o seguinte, existem 10 bolas murchas para 1 bola cheia. Então, quando você chega em casa e fala: olha o poder de emprego, qual a galera mais isso? Eles vão te dar 10 razões. E me deram 10 razões para eu desistir de ser corretor de imóveis. E eu me arrependi de pedir demissão. E aí foi a coisa mais importante da minha vida, chamada minha esposa. Eu sou o que sou hoje graças a uma coisa chamada apoio. Foi determinante. E hoje, Felipe, quando alguém me pergunta algo sobre o mercado imobiliário, e eu pergunto, sabe, para essa pessoa: quem é a pessoa mais importante da sua vida? Ah, minha mãe, minha esposa. Pronto. Se essa pessoa, essa única pessoa te apoiar, e o mundo inteiro for para você, vai dar certo. Sim. Por quê? Se nem minha família me apoiou, me chamou de louco, e eu não podia mais fazer nada, porque eu já tinha pedido demissão. A minha esposa era grande responsável por isso, por quê? Na época ela era minha namorada. Eu falei: olha, pedi demissão, estou deprimido, ninguém me apoiou. Minha mãe me deu uma lista de 20 nomes fracassados como coisa do imobiliário, e eu não sei o que fazer. Eu queria saber a sua opinião. Ela falou assim: ó, à noite a gente se conta. Eu disse: não, mas a sua opinião, à noite a gente se conta. Resumindo,
Nos encontramos à noite num espetinho de rotina, que a gente ia ali tomar uma cerveja e coisa e tal. E ela chegou então com a sacola da C&A. Aí eu falei, e aí, o que você acha, velho? Eu vou arrumar outro emprego ou vou ser corretora? Você tá aqui minha resposta. Pá. Foi porra essa, irmão. Aí dentro dessa sacola da C&A tinha sapato, calça, cinto, camisa e gravata, que era o padrão pra trabalhar no imobiliário. Cara, aquilo ali pra mim. Eu falei pra ela assim, eu disse, olha, você nunca vai me ver desistir do mercado imobiliário. Eu vou fazer isso dar certo. E eu não desisti. E entrei no mercado imobiliário. Só que, sabe a sensação de você estar indo pra frente e várias pessoas lhe puxando com a corda? Era daquele jeito. Mas, e aí quando eu cheguei na imobiliária, foi um grande estímulo. Cheguei lá, né, paletó, gravata e tal. Ele falei, e agora? Começou. O cara me jogou numa sala de 30 metros quadrados e disse, pronto, quando esse telefone tocar, você atende. A pessoa vai perguntar sobre imóvel, você olha aqui nessa planilha do Excel, e diz essas informações. Eu disse, é assim, etc. Aí bateu o arrependimento, né, irmão? E aí foi onde eu tive que identificar o seguinte, é comigo, vai ser comigo. E então eu fiz a mesma coisa que eu tinha feito outrora no Bom Preço. Eu comecei a identificar as deficiências. Antes de identificar as deficiências, eu diagnostiquei, dentre os quatro diretores de atuar, quem era o melhor. E eu sentei do lado dele. Fiquei de ouvido atento, vendo e analisando o comportamento dele, o meu trabalho. Então, 33 dias depois, eu tive a oportunidade de fazer minha primeira venda. Eu sofri a primeira venda. Eu sofri, porque eu entrei nessa por dinheiro. Não era outra coisa. Eu queria uma profissão que me desse liberdade e dinheiro. E os ganhos que o cara tinha me dito eram muito grandes, comparado ao que eu ganhava. Não era amor, não era por melhor, era dinheiro. Cara, até que ao fim do 33º dia, chega um cara chamado Luzinaldo Félix, na imobiliária, fechava de meio-dia, chegou de 1h30, no sábado, chovendo. E dizia que queria ver um imóvel. E eu falei, cara, eu subestimei, falei, não, vamos, enfim. E ele tava de táxi. E quando o táxi ficou esperando na primeira visita, que a gente teve que entrar, andar 30 metros na água, porque tava chovendo, alagado, eu falei assim pra ele, é o senhor que não paga esse táxi, né? Ele falou, é, meu filho, não se preocupe não. Encurtando a história, eu subestimei o cara, feito dele de muito boa vontade, foi ele que me deu meu primeiro honorário. Então, fomos no segundo imóvel e esse cara diz assim, cara, eu quero comprar esse apartamento. E na época era 30 mil reais na mão do cara. Olha, 30 mil. E aí o meu gerente tinha dito, olha, liga, ele quer 36 mil reais. Então, eu disse, eu quero comprar, como é que eu faço? Eu fiquei nervoso, não sabia o que fazer. Fiquei nervoso. Enfim, o cara da bola do restaurante mais badalado da cidade, chamado Sucato. E aí comprou um apartamento por 35 mil reais. O cara fez na época o que a gente conhece como overprice, né? E eu ganhei R$1.500 em comissão. E eu ganhava R$350. E aí, cara, dentro da minha análise, eu tinha percebido que todo corretor de imóveis que fechava negócio com outro que tinha carro, dividia. O que foi que eu fiz com esses R$1.500? Comprei um Fusca para não dividir comissão e não depender de ninguém. Só que, meses depois, minha namorada engravidava e eu tive que vender um Fusca para comprar o seu avó do moleque. Mas, cara, eu não desisti do mercado imobiliário, eu passei maus bocados no mercado imobiliário. Mas eu costumo dizer o seguinte, é uma profissão que me deu possibilidade de alcançar e de chegar em lugares que eu jamais chegaria na condição de CLT. De conhecer pessoas que eu jamais imaginei. Mas se você me perguntar a que eu devo a trajetória do mercado imobiliário da UMA de 16 anos, são duas coisas. Apoio e proatividade. Tiagão, tem uma coisa, eu gosto muito do Napoleão Hill. Napoleão Hill foi apresentado pelo meu irmão, eu comecei a consumir conteúdo do Napoleão Hill, assim, e ele sempre estudou as pessoas de sucesso, né? Por que que essas pessoas têm sucesso? E ele começou a identificar coisas parecidas nessas pessoas. Padrões, né? E aí ele escreveu muito sobre isso. Padrões que as pessoas de sucesso tinham para atingir um sucesso. E cara, você falou uma coisa aqui que eu falo em diversos podcasts, diversos convidados trazem isso, que é observar as pessoas que estão tendo resultado. Entender o comportamento das pessoas que estão tendo resultado. Que é a tal da modelagem. Sim. É a gente reconhecer pessoas de resultado e estar aberto para entender o que elas fazem de bom e colocar em ação. Sim.
foi o que você falou da proatividade. É, o meu bordão do Bora pra Ação é muito da ideia, tipo assim, cara, você existe um filósofo em boteco, né? Sim. Que ele fala bonito pra caramba, só que ele tá lá no boteco. Cara, você não adianta você ter muito conhecimento se você não coloca em ação. Uhum. Então o Bora pra Ação vem muito disso. Sim. É, se você tem ali, cara, menos conhecimento que a maioria das pessoas que estão no seu imobiliário, mas você coloca em ação, certamente você é a pessoa que tem mais resultado. Sim. Então, a primeira dica, sim, galera, do nosso bate-papo hoje é, reforçando, eu falo muito disso, você que acompanha a gente já ouviu isso milhares de vezes, identifique as pessoas que têm resultado. Veja o que elas fazem e, cara, modela essas pessoas. Isso é muito importante. Existem dois padrões. Existe a modelagem e a copiagem. Sim. Então tem muita gente fazendo copiagem, não modelagem. Porque modelar é olhar o Felipe e falar assim, cara, o que ele está fazendo está dando certo. Eu vou adaptar a minha realidade. A minha essência. Eu vou adaptar ao meu perfil e comportamento o que o Felipe está fazendo. É exato. Isso é modelar. Agora, copiar não é eu olhar o Felipe e raspar a cabeça e colocar o roteiro igual a mim. Isso é copiar. E querer ser o Felipe em mais um lugar, não vai dar errado. Exatamente. Porque são perfis diferentes, idade diferente, comportamento diferente. E proatividade não é fazer nada novo. As pessoas confundem. Proatividade não é fazer nada novo. Proatividade é olhar o processo e enxergar dentro desse processo algo que possa melhorá-lo, potencializado e não mudado. Exatamente. E aí é que está o lance. Nada do que eu fiz, o que eu faço até hoje, é atípico, é utópico ou é novo. Já está aí há muito tempo. Cara, esses dias eu postei um negócio, até a galera zoou assim, achando que eu tinha feito isso, me chamando de Enzo no churrasco, né? Eu falei, não, eu só postei porque eu achei interessante e é uma forma de inovação, né? O que eu vi na internet? A galera pegou um saco de carvão de 4 quilos e colocou dentro de uma caixa, né? E colocou ali um pavio para fora. Então você tem uma caixa de carvão onde você encaixa dentro da churrasqueira e com o pavio para fora você acende dentro da caixa, você não suja a mão. Sim. É fácil de você carregar e você encaixa dentro da churrasqueira e você... Cara, eu falei, isso é inovação. Sim. Você pegar a mesma coisa, a mesma material, seja, e fazer de uma maneira diferente, seja, onde você pode trazer uma forma inovadora. Você reinventou o fogo? Não. Você inventou uma nova matéria-prima para compor o carvão? Não. Você trouxe facilidade para usar. Você foi pro processo que já existia. Ele foi adaptado para melhorar a funcionalidade. E é isso que tá. Isso é sinônimo de empreender também. Exatamente. Empreender, pegar algo que já existe, só que tem um problema. Você melhora, resolve o problema, mas a parada já existe. É o que a gente traz no nosso conteúdo, que é o meu conteúdo mais denso, que é a captação de imóveis. Não há nada de novo em cima do chão, embaixo do céu. Acontece que no processo que já existia, a gente fracionou, colocou numa ordem, que eu falo, uma ordem lógica, só que é extremamente adaptável. Sim. Entendeu? E aí, cara, você enxergar o que, quem eu posso modelar, e olhar também, assim como você falou, quem são as pessoas que estão me apoiando? Ah, porque assim como você, minha esposa me apoiou demais nos primeiros meses ali, porque foram meses de muita dificuldade. Sabe? E a pessoa que teve forte do meu lado, me apoio, foi minha esposa. Detalhe, Felipe, na época que a gente ficou no mercado imobiliário, não tinha facilidade de cálculo. Não, porque não tinha conteúdo, não tinha informação. Mas diga-se passagem, hoje é muito fácil em 2004. Demais. Muito fácil. Olha o que você tem de conteúdo hoje na internet. Gravamente, irmão. Primeiro, eu sempre digo isso. Cara, o corretor de hoje, ele precisa largar o WhatsApp, irmão. Ele está preso a digitar de forma abreviada, ou seja, está acontecendo uma atrofia intelectual. Na nossa época, que a gente entrou no mercado imobiliário, não tinha essa de mandar mensagem. Cara, exercitar a comunicação. Eles têm medo de ligação. É. Às vezes o corretor, ele fala assim, ah, o cliente, vou mandar uma mensagem. Eu já falou o cliente, ele não me respondeu a mensagem. Então, mas se ligou, aí ele deixa eu dar um toque e desligar, o cara não me atendeu. É. Cara, sai dessa. É verdade. Cara, exercício. Vamos fazer um exercício? Vamos tentar falar com... Quantas pessoas você falou hoje? Metas, porque eu falo muito. Quais são suas metas e ações diárias? Eu quero e vou falar com 10 pessoas. Exatamente. Eu vou entrar em contato com 5 proprietários a fim de agendar 3 imóveis para eu ir conhecer, para eu fazer relacionamento, para eu agendar material, para eu tentar a captação, gestão exclusiva. O corretor de imóveis acha que trabalha. O colega corretor de imóveis... Boa parte dele acha que o trabalho para corretor de imóvel é só vender imóvel.
existem várias coisas que precedem a venda e que também é trabalho de corretor de imóveis. A venda ela acontece se você tiver um processo muito bem feito. E ela acontece na captação. E a fase que antecede a captação, o que é? É a ação de prospectar. Você sabe que a gente mudou para Maringá. Sim. E eu me desafiei, porque eu estou recomeçando do zero. Eu acabei de entrar na profissão. Por quê? A gente está numa cidade onde ninguém me conhece. E eu escuto também as pessoas dizerem, aqui não funciona. É muito difícil. E agora eu posso ser você. Funciona. E é fácil. Pô, o Thiago deve se achar demais. Eu me acho mesmo, meu irmão. Porque se eu não me achar, quem vai achar? E detalhe, a plateia não assiste o ensaio, só assiste o show. E eu sou inventor no ensaio. Não estou nos outros. Sim. Mas as pessoas só tendem a olhar o pub. Mas e o que antecedeu a chegada ao pub? O que antecedeu a tua construção até a terceira unidade da Fertilidade Eficaz? Ninguém sabe, porque ninguém assiste. Só os próximos são os nossos papéis. Então, quando chega em Maringá, que eu vou implementar o processo, a primeira coisa que eu disse, eu não quero ajuda, eu não quero imitação, eu quero prospectar sozinho. Por quê? Se o Ethel, que é uma referência na cidade, me indica para alguém, eu tenho uma chancela. É diferente. Só que o que a gente fez foi chegar sozinho e prospectar de forma ativa, sozinho. E conseguimos angariar 4 unidades sobre os três vizinhos. Vamos voltar um pouquinho para a galera entender essa construção. Sim. Você veio lá no mercado de Jaboatão, né? Jaboatão dos Guararapes. E você teve uma virada de chave que foi em 2019. 2019, exato. Qual foi essa virada de chave? Cara, a virada de chave foi conhecida. Até então, eu entrei no mercado imobiliário em agosto de 2006. Eu peço demissão do Bom Preço em 2006, já entrando na imobiliária. Tá. Porque, a princípio, eu até lembrei disso aqui, depois que a morte ia voltar, que quando eu fui trabalhar, quando o cara me fez um convite lá para trabalhar, eu falei para ele que eu ia trabalhar meio período. Ele falou, não dá. Ou você trabalha full time com corretor de imóveis ou não dá certo. Primeira coisa, corretor de imóveis não é bem. Ou você é corretor de imóveis ou você não é corretor de imóveis. Não dá para estar no mercado, tem que ser. Então, eu peço demissão de trabalhar como corretor de imóveis. E aí, cara, quando eu entro no mercado, cara, como a gente é raiz, eu vou confessar que eu me esqueci que eu ia falar. E você estava, em 2016, você entrou na imobiliária. Sim. E aí você... Ah, virada de chave, exato. Aí entrei no mercado imobiliário, em 2006, e passei de 2006 a 2019 só trabalhando como corretor e sem consumir nenhum conteúdo, porque não existia conteúdo. Até então começaram os eventos imobiliários, foram surgiram os portais imobiliários e começou a surgir ali os eventos imobiliários. Só que eu não tinha acesso a isso, porque eu era muito low profile. O negócio era ser corretor raiz, captar a rua e tal. E aí, em 2019, em 2014, foi um ano muito áureo para mim como corretor de imóveis, eu tinha imobiliária. Em 2012, eu fui o primeiro correspondente caixa da região metropolitana do Recife automatizado. Por quê? Existia um correspondente bancário que só pegava e carimbava papel. Isso. E ganhava dinheiro por isso. E era uma remuneração muito alta. E aí, automatizaram para a gente fazer o processo. Eu fui o primeiro automatizado do Recife, primeira coisa. Segunda lição, corretor de imóveis imobiliários tem que ser setorizado. Uhum. Como eu não era setorizado, eu era centralizador, eu comecei a construir a minha queda. Porque eu era corretor de imóveis, eu era gestor, eu era administrador, trabalhava com aluguel, trabalhava com venda, trabalhava com terreno e era correspondente no cargo. Eu fazia tudo. E não dava nada certo. Porque eu era um voo de garanto, muito desengonçado. Em 2014, teve o feirão caixa da casa própria. Né? E foi um estouro de venda. De venda de usados. Tipo, cara, ganhei muita grana em 2014. E na época eu tinha um escritório de 33 metros quadrados. Quando eu ganhei muita grana em 2014, eu disse, tô rico. Comprei um carro, outro carro, comprei um apartamento, bababá. Eu disse, não, ano que vem a gente estoura aí. Saí de um escritório de 30 metros quadrados, ficou com casa de 100 metros quadrados. Eu, minha esposa, dois corretores e um cachorro. Nunca teve mais que isso. E aí, cara, em 2015, o mercado despontou aquela crise sem precedente que matou muita gente, porque muita gente se frustrou. Eu tive colegas que não se frustraram. E foi uma crise sem precedente. E muita gente começou a sair do mercado. Sim. Isso, eu sempre, 50%. Eu sempre faço aquela alusão, Felipe, de que era meia vida da águia. Tem uma analogia que a águia, quando ela chega na metade da vida dela, ela tem que tomar uma decisão.
porque ela está com as pernas engorduradas, o bico muito torto e as unhas fracas. Então ela tem que se recolher a uma altura mais alta para se autoflagelar e se recompor e voltar com mais força. Só que é muito difícil. Por quê? Ou ela escolhe se autoflagelar para se recompor, ou ela morre. Porque ela não consegue mais caçar. Então ela se recolhe, começa a roçar as unhas na pedra, perde as próprias unhas. Depois, com o bico muito torto, começa a arrancar as próprias penas e depois ela bica o bico na pedra até cair. Então esse é um processo que demora muito bem, só que quando ela volta mais forte e revigorada. Um processo de dor para poder buscar ali o chamado exatamente. Prazer. Então, eu passei por esse momento. Então eu tenho uma decisão tomada. Ou eu volto para a CLT e assumo que quebrei com a maioria dos colegas, ou então eu tenho uma medida de contingência para passar por essa crise. E aí eu decidi não desistir do mercado imobiliário. Eu fechei o escritório grande e voltei para o mesmo escritório que eu tinha antes. Os 33 metros. Os 33 metros, para o mesmo lugar. Eu falei para o proprietário assim, olha, eu tenho um problema que eu preciso de sua ajuda. Eu não posso sair do mercado imobiliário porque senão eu vou receber uma chancela de quebrada. Mas eu não tenho dia nem hora para ele pagar o aluguel. Ele falou assim, com o seu problema eu tenho solução. E eu passei 7 meses sem pagar aluguel. 7 meses sem pagar aluguel. Só que para o mercado, Thiago fez contingência, não saiu do mercado. Não quebrou, se adaptou. Só que eu estava quebrado. Eu perdi um apartamento, perdi meus carros e tinha uma dívida de R$500.000. E tinha um escritório para pagar o aluguel. E eu passei 7 meses sem pagar o aluguel, tendo a ajuda da minha família, da minha sogra. Tá? Foi muito difícil no momento da minha vida. Isso foi em 2015. Então eu passei de 2015 a 2018 quebrado, sobrevivendo, sem saber se eu ia ter como pagar o aluguel do escritório, morando de aluguel porque eu perdi o apartamento. Minha esposa, então, de novo, me presenteou com 2 ingressos para o Connect Mall de 2019. Do nada. Porque era meu sonho, mas quando eu comecei a ver em 2018, enfim, fomos começar o Connect Mall de 2019. E quando eu comecei a olhar vocês, o palco, saudoso Anderson Trinca, que foi a palestra que me virou a chave, foi ali. Cara, eu olhava aquilo ali, velho. Como é que isso existia no site? Eu vi tu lá lançando o livro, a galera pedindo, como é que isso é incrível, velho. Aí foi onde eu pensando, o que vai mudar a minha vida é o conhecimento. Só que como investe com conhecimento quebrado ainda? Como investe com conhecimento devendo a escola do teu filho? Como investe com conhecimento fazendo música? Mas é aqui, cara, o caminho. Então, quando eu assisti todos os conteúdos, eu fui assistir a última palestra do Trinca. E ele exalava amor pelo mercado imobiliário, velho. Aquele cara aí. Ele respirava, transpirava isso. E foi ali que eu tomei a decisão para ser aberto. Eu disse, olha, a minha esposa, a gente vai sair dessa. E eu vou contar a minha história nesse mesmo palco inteiro. Aí eu falei, um dia não, ano vem. Aí eu olhei assim, porque eu sempre gosto de estabelecer metas e símbolos para essas metas. Aí eu olhei para o lado assim, eu não tenho coragem de fazer uma tatuagem. Então essa credencial só vai ser no meu braço quando eu voltar aqui, do palco, de 2019. E aí, cara, me deu uma luz. Por quê? Em 2019, ninguém falava em pandemia. Em 2019, o corretor tinha que ter um escritório. Então eu voltei para casa, falei, olha, vamos fechar o escritório, porque eu não preciso de escritório. E vamos mudar desse apartamento, vamos morar lá na Curva do S, que era assim, o ponto mais nobre do bairro. Porque é lá que eu trabalho. E eu vou me tornar um especialista na Beira Bar. E aí foi assim que aconteceu. Saí de lá, de onde eu morava, no bairro mais afastado, fui morar na melhor localização do bairro, também alugado. Tirei o paletó, fechei o escritório e comecei a comunicar o bairro. Construção de autoridade. Só que eu estava entusiasmado. Eu estava na mesma situação financeira difícil. Mas eu estava entusiasmado e movido por um motivo, por um propósito, entendeu? E a credencial da Craneca no meu braço, eu mandei para ele, você já assistiu minha palestra, você viu. Cara, em 2020, eu tive o convite do nosso amigo Dentro Levado para palestrar no Conecta Imóveis de Pop em Fortaleza, e eu recusei. Mas como assim você recusou ser o seu sonho? Porque eu não estava preparado. E eu não podia ir naquele palco e fazer uma apresentação mediana. E as coisas foram tão encaixadas que o Connect Mobile Pocket foi cancelado e eu havia recusado o meu maior sonho por conta da pandemia. O qual o Connect foi cancelado por conta da pandemia. Então veio mais tarde o Connect Mobile On. Eu recebi o convite e disse: agora eu vou. Por quê?
eu fui para o home office em 2019. Ou seja, o novo normal era o meu normal. Ele, cara, você tem que estar com a gente. Eu preciso de como está funcionando isso. E aí entra o lance da produtividade da rotina. Eu entendi que trabalhar em home office não era trabalhar em casa. Então, o escritório que eu fechei, eu trouxe para dentro do meu apartamento, desalojei meu filho e montei um escritório num quarto social no apartamento. Estrutura corporativa com placa de aberto e fechado. E eu me vestia para trabalhar. Então, eu conseguia ser produtivo. Porque eu não estava trabalhando e ninguém me pedia para carregar o lixo. E uma placa lá aberta e fechada. Enfim, cara, comecei a trabalhar nisso aí, começou a ser produtivo. E eu nunca mais trabalhei em escritório, velho. E aí, tivemos a oportunidade de voltar ao Connect 9, para o palco do Connect 9, degrau a degrau, e dizer, ó, foi aqui que a parada virou. Então, Felipe, que é o segredo do sucesso? O sucesso para cada um. Não é o mesmo sucesso para você, mas o que é o segredo para alcançar, pessoal, os nossos objetivos, velho? É conhecimento e prática. Como você fala, conhecimento e ação. Porque não adianta ter conhecimento e não ter ação. Qual que é a importância de você ter uma meta bem definida, Thiago? É saber onde quer chegar. Mas, parafrasando o clássico dos pontos de fada, tão importante quanto saber onde quer chegar é saber como vai chegar. Faça uma pesquisa, pergunte a 10 pessoas. Onde você quer estar daqui a 5 anos? Elas vão saber a resposta e bate pronto. Agora pergunta a ela, o que você vai fazer para chegar lá? Ela não sabe. Porque a maioria das pessoas não calibra o GPS. Elas só sabem onde vão chegar, mas não sabem o que fazer para chegar. Que é uma ação, né? É um plano estratégico para você ter a ação e atingir o objetivo. O que fez diferença para mim nos últimos 5 anos da minha carreira foi: eu vou chegar aqui. Agora, o que eu vou fazer para chegar lá? Eu vou mudar de apartamento, eu vou comunicar essa informação e eu vou trabalhar desse jeito até esse período. Por quê? Você precisa saber onde quer chegar, como vai chegar e quando vai chegar. São 3 coisas. Onde, como e quando. Se você tiver essas 3 coisas definidas, você vai chegar. Cara, o que eu falo muito é o mais simples, galera. Quer fazer um bom plano de ação? Procura no Google aí, 5W2H. Por que, como, onde, quando, quem, né? E assim, cara, eu quero vender quero fazer uma venda no mês. Legal. Qual imóvel? Onde? Qual imóvel? Quantos clientes eu preciso falar? Esses clientes estão aonde? Quando que eu vou ligar para esses clientes? Quando que eu vou visitar esses clientes? Cara, você tem que ter estratégicas diárias, que são as metas de ações diárias. Porque aí você vai entender se você está indo no caminho, sim. Você vai ter as métricas, você vai entender se você está sendo produtivo para atingir aquele objetivo. Então, assim, eu preciso ter a meta e ter o plano de ação com as ações que eu preciso fazer. E é isso que dá produtividade. Exato. Porque se você... Ah, vou pro escritório hoje, tá? Eu vou decidir o que eu vou fazer lá no escritório. Não. Cara, tudo que aconteceu na minha vida, o que está acontecendo na minha vida nos últimos 5 anos, eu devo exatamente a isso. A saber onde quer chegar, quando vai chegar e como vai fazer para chegar. E assim, uma coisa importante que a gente vai cair de novo na questão de você não olhar para o palco da galera. Não. E aí hoje, cara, a gente tem a profissão do corretor de imóveis com um índice muito alto de depressão. E você vê que as pessoas ficam olhando redes sociais e querendo estar onde alguns estão. E a rede social, às vezes, é só o palco, né? E a gente eu até falo que ninguém posta comendo ovo nas redes sociais. Falaram isso aqui também. Né? Mas o carro de ovo tá todo dia na rua vendendo ovo pra caramba e ninguém posta que tá comendo ovo. Em 2017, ali em 2016, que foi na crise que você falou, cara, eu sempre faço planejamento então pra viagem muito tempo antes. E eu tinha uma viagem comprada pra Europa, eu tava na Europa e a gente tava passando por toda essa dificuldade, eu não sabia se quando eu voltasse a empresa ia estar aberta. Então assim, não olha o palco, gente. Os bastidores é que muda. Ah, sim. A realidade está nos bastidores. E, cara, é igual aquela alusão, minha filha é bailarina, e eu acho incrível isso. Se você olhar o pé da bailarina, é uma desgraça. Ninguém vê o sacrifício. E é muito fácil, depois que deu certo, falar que você tem sorte. Mas existe uma frase que, como outras, advém do latim do grego, que é: a sorte favorece os corajosos. Então, sempre que alguém disser que você tem sorte, entenda corajoso. Porque boa parte das pessoas que te chamam de sortudo não tem coragem de fazer o que você faz. Por isso que eles dizem que você tem sorte.
É isso. Entendeu? Então, ninguém assiste o ensaio. E quando você fala assim, a galera tá de olho muito aí, esperando um 15 minutos de fama, o holofote, o papo do outro. Não. Vou te falar uma coisa. Viver de aplauso, viver de fã, viver de like, não paga conta. Like não paga. A não ser para quem são profissionais influencers. Tá? E nada contra. As pessoas dizem, ah, Thiago, você é influenciador do mercado. Eu disse, eu sou influenciador do mercado, porque eu sou corretor de bola. Agora, o que eu faço, às vezes, influencia alguém. E isso é massa. Mas só tem uma diferença, eu até falo isso com o Jardim, eu não sou corretor de palco, sou corretor do palco. Eu não sou corretor de tela, sou corretor da tela. Saca? Porque eu nunca, filho, vou cometer o erro de falar de algo que eu não vivi. Se eu não souber, fala, cara, eu não sei disso. Mas eu vou aprender. E quando eu descobrir, eu te falo. Agora, se tem algo que você pode me ajudar, é contribuir com a tua experiência. Exato. Aqui eu não, e assim, só para fechar, as pessoas não entendem muita como em 3 anos eu saí do anonimato para o palco do maior evento da América Latina. Não entendem. Mas agora eu vou explicar como foi. Por iniciativa própria. Porque todo mundo chega para você para dizer que, desculpa a expressão, você babou o ovo de alguém que chegou até aqui. Eu cheguei até aqui graças à proatividade e à minha capacidade de comunicação. É aí onde tudo que eu, todo onde eu cheguei foi porque eu pedi oportunidade. Ontem eu pedi oportunidade ao Marcos. Falei, Marcos, ele falou, cara, como você evoluiu? Eu disse, evoluí, bom, graças a Deus, há muito trabalho, mas deixa eu te dizer uma coisa, me dá uma oportunidade de estar no teu evento. Eu prometo, não te decepcionar. No Conecta foi assim, né? Eu pedi oportunidade e ninguém me conhecia. Ah, quem foi essa? Eu sei que você me convidaria. Filipão, oh, quero ir. Sabe por quê? Se você quer, só depende de você, irmão. Não é ficar dizendo, olha, fala com o teu primo para falar com o teu cunhado, para falar com o cara da curadoria. Na época da curadoria, dentro da curadoria, eu não fazia ideia da minha existência. E eu falei, cara, aconteceu isso, isso e isso, e eu queria uma oportunidade de contar minha história. Sim, mas quem é você? Eu sou o Thiago Oliveira, do Portugal, do período que mora agora na cidade, e quero contar minha história. Cara, mas o que você fala, eu digo, cara, me dê a oportunidade, me escuta. E foi assim, marcamos uma reunião, começou, cara, e hoje aconteceu. Todo lugar que eu cheguei foi porque eu pedi oportunidade. Porque você quis estar. Eu quis estar e eu pedi. E aí tem outra coisa, Vini, porque eu gosto muito de falar isso. Futuro declarado. O Alfredo Soares fala sobre isso e eu praticava isso inconsciente sem nem saber. O que é o futuro declarado? É construir a probabilidade do sucesso. É quando você enxerga, define tua meta e diz assim, olha, eu vou fazer. Vai acontecer nessa data. E quando acontecer, eu vou ganhar luz. E você comunica porque o universo reverbera. Então, quando eu falei para minha esposa, não era um dia eu vou vir nesse evento, era eu vou vir nesse evento contar a minha história daqui a um ano. Eu vou estar aí nesse palco. E tudo que eu faço hoje, eu digo, cara, eu vou mudar para Maringá e vou ser um dos melhores corretores que é a capacidade de afeto. E para fazer isso, eu vou me posicionar como um especialista em captação de novas, sob jeito exclusivo. E para fazer isso, eu vou me posicionar no bairro Jardim Cidade de Monsonhos, Jardim Tarego, Jardim Tarego. E como eu vou comunicar minha chegada lá? Através de abordagem. Abordagem ativa na rua, gastando sapato e pedindo fusca. E como eu vou dizer isso, eu vou comunicar quem eu sou a essas pessoas, usando a minha autoridade, que foi construída a custo de muito suor, sangue e lágrima. Entendeu? Porque muita coisa ficou pelo caminho, que ninguém sabe, e nem nunca vai saber. Por quê? Parafraseando o nosso amigo Gabriel Villarreal, o aplauso é pronto, não serve para o show de hoje. Sim. Então pare de se gloriar, de vangloriar de glórias passadas, porque o que tu fez ontem não serve para hoje. Isso aí, às vezes a gente fica esperando o aplauso de outras pessoas, você tem que entender que muitas vezes o aplauso aí vem só de você mesmo. Então entenda o que você faz todos os dias, entenda que muitas vezes é você com você. Sim. E cara, uma das coisas que eu falo muito é porque as pessoas falam que estão desmotivadas, que não estão, perdi o tesão, estão desmotivados. Por quê, cara? Porque as pessoas não estão sendo reconhecidas. E o reconhecimento, muitas vezes a gente não depende. A gente não pode controlar as outras pessoas. Não. Então, nem sempre as pessoas vão te reconhecer.
E o que, que a gente precisa fazer para controlar isso? Cara, quais são as micro etapas que te levam à venda? Cara, vamos lá, atendimento, visita. Cara, defina ali as micro etapas e coloque quais são as suas ações. Sempre que você atingir a meta da micro etapa, se parabenize. Isso. Se dê um prêmio. Sabe que isso é uma meta de produtividade, né? Sim. Putz, eu coloquei como meta que eu ia falar com 10 pessoas. Eu atingi essa meta. Parabéns, Felipe. Atingi uma meta. Cara, você atingiu todas as metas, você chegou a uma venda. Eu sempre fiz isso comigo, Thiago, quando eu tava ali na ponta com o corretor. Sempre que eu fazia uma venda, eu recebia a comissão, eu me dava um presente. Isso. Então se reconheça. Cara, muito não bom, espere cara. Que as pessoas reconheçam você. A gente não tem controle sobre as outras pessoas. Cara. Então controle que você pode. Ó, se auto-reconheça. Isso é muito bom. A gente é muito, muito parecido, né? Essas práticas, as pessoas que não... eu digo isso quando eu converso com o corretor novato. Olha, a profissão ela é muito generosa. Mas ela exige reciprocidade. Sim. E eu digo exatamente isso. Quando você recebe uma conversão em horário, parte disso tem que ser revertido em torno de você. Seja sapato, seja roupa, seja viagem. Porque senão, a profissão não será generosa. Não, porque tem que haver reciprocidade. E é exatamente assim, tem. Cara, você é pra comer uma pizza, sei lá, que você tem um hot dog, vou tomar um sorvete hoje, porque tô comemorando a minha meta na semana. E sabe uma característica das pessoas de alta performance? Não tô falando de sucesso. É a automotivação. E eu descobri que eu também tinha isso. Sem saber. De forma empírica. Por quê? Automotivação é quando você não depende de ninguém para manter se motivado. E se tem uma coisa que faz diferença é isso. Porque eu atuo como corretor autônomo há muito tempo. E é você e você. E muita gente, a gente até conversava sobre isso ontem, muita gente me lutou. O cume mais alto da montanha. Vamos por topo! E o cara esquece que o topo é tão difícil quanto o fundo do poço. Porque lá você está só. O ar é rarefeito e o risco de queda é iminente. E a queda é muito grande. Você está muito exposto, né? Muito exposto. Então nem sempre topo é seguro para o sucesso. Nem sempre estar no topo é dizer que alcançou sucesso. Porque é solitário. Solitário. E muita gente, velho, a gente vive numa geração psicologicamente fragilizada. E muita gente é super influente, super feliz e super popular na rede social. Mas quando sabe, quando vai para o mundo de verdade, essa pessoa é triste, solitária. E esse excesso de exposição é justamente uma carência afetiva na vida real. O jogo é, quando tá você e você, o que que acontece? Você coloca sua cabeça no travesseiro, que é o jogo da vida real, como você se sente? Exatamente. Ou assim, a tela do vizinho é sempre mais velho. E aí eu digo assim pra galera que escuta, porque a gente sabe que tem os que escutam e torcem, e tem os que escutam e torcem pra dar errado. Tiagão, pra quem tá ouvindo a gente aí, galera, o Thiago, ele veio lá de Jaboatão, criou um processo de gestão exclusiva, onde você tem todas as suas métricas, todas as suas análises, e você se autodesafiou por alguns motivos, e até motivo de querer trabalhar num mercado diferente, com produtos diferentes. E aí você conheceu o mercado de Maringá, que é um mercado totalmente diferente do que você vinha. Clima, pessoas, cultura. E você falou, cara, eu vou para Maringá e vou me desafiar a levar o meu conhecimento, o meu processo, a minha forma de trabalho para esse novo lugar. Conta um pouquinho pra galera como que foi, como que está sendo essa construção e como está sendo esses resultados, essas métricas, como é importante você acompanhar a métrica. A gente tem aqui o nosso patrocinador Akenlo, que é um CRM que ajuda, inclusive, você ter esse controle de métrica no seu dia a dia. Como que está sendo esse trabalho de você construir um processo, validou na região que você trabalhava e agora você está indo para uma outra cidade dentro daquilo que as pessoas falam. Cara, aqui na minha cidade não dá certo. O meu bairro não dá certo. Os proprietários aqui não gostam. Isso, e hoje você está colocando isso em prática e está validando esse processo. Conta um pouquinho essa trajetória. Cara, assim, eu vou te falar uma coisa, Felipe. Eu estou vivendo uma das fases mais difíceis da minha vida. Posso dizer a você. Não estou falando de grana, não. Porque eu me preparei para essa transição. Eu estou falando, assim, de que é o momento onde eu estou me questionando, onde eu estou me questionando sobre a decisão que eu tomei. Mas isso são os fantasmas na minha cabeça, tentando me boicotar. Porque imagine você passar 90 dias longe da sua família, trancado em 55 metros quadrados. Você começa a se questionar.
Mas eu sempre digo assim, eu sou muito grato a Deus porque ele tem me dado muito direcionamento, né, velho? Muita prova de que o que a gente tomou de decisão foi certo. Então, assim, como eu falei, eu não gosto de Diamantina. E lá em Jaboatão, os Guararapes, eu sou muito grato à cidade que assim, me adotou como filho de Jaboatão, porque eu sou nascido no interior do estado de Pernambuco, uma cidade chamada Carpina. E o que me tirou de Jaboatão dos Guararapes? Cara, primeiro que o mercado com que eu trabalho é um mercado de imóveis usados. Eu não trabalho com imóveis novos. E, infelizmente, lá chegou no momento, Filipão, que os imóveis usados não estavam mais satisfazendo a minha necessidade como corretor de imóveis. Mais uma vez, não era dinheiro. Eu sou entusiasta do audiovisual. Isso é terapêutico para mim. Sim. Fotos, filmes, apresentações, é terapêutico para mim. E a partir do momento que eu ia visitar um imóvel, e esse imóvel não era mais aquele imóvel bonito, aquela coisa... comecei a ficar desmotivado. E aí, com a carreira de palestrante, comecei a viajar pelo Brasil e ter acesso a outros mercados com imóveis muito bons. Outras possibilidades. E aí eu entendi o que o Carlos Ferreira fala. O paladar não é tão certo. E eu comecei a ficar desmotivado em trabalhar em Jaboatão. O que aconteceu foi isso. Porque eu visitava imóveis muito bons, em cidades com infraestrutura muito boa. E eu comecei a ficar desmotivado, de fato. Eu até confessava isso para vocês, cara, eu preciso disso. Então, há 1 ano e meio eu conheci a cidade de Maringá, através do nosso amigo André Neto, fui lá, fiz uma imersão, porque sempre que eu viajo para um estado, eu permaneço mais tempo nessa cidade. Então, fui para São Paulo, estiquei para Maringá e fiquei 1 semana aqui, em Maringá, lá em Maringá, com o Hector, conhecendo a cidade. E aí, em 2021, ele considerou que posso me convidar para trabalhar lá. E aí, trouxe isso para o privo da minha família, considerou, levamos lá, e a gente pôs todos os riscos que a gente viveria. Porque você sabe que, infelizmente, existe muita xenofobia, muito preconceito com o nosso povo. E eu sei que isso era uma coisa que eu ia passar. Então, eu disse, olha, os riscos são esses. Então, vamos. E até tem uma, não é uma pregação, mas o senhor fala que é uma passagem bíblica na Bíblia, no livro de Ruth, que ela é uma mulher jovem que perde o marido, mas dedica o amor à sogra. Ela diz, aonde você for, eu vou, o teu Deus é meu Deus, o teu povo é meu povo, onde tu morrer, também vou morrer. E a minha família fez isso, Val. Onde você for, a gente vai, o teu povo é o nosso povo, o teu Deus é o nosso Deus, a gente vai se enterrar, onde tu for enterrar. Mais uma vez, o apoio. E aí, considerei a hipótese e fui para Maringá. E para Maringá, cara, o Héctor, ele me deu muito apoio, mas eu disse que ele não me apoiasse tanto. Por quê? Se eu não validasse o meu processo lá, eu não teria condições de dizer, não, aqui vai dar certo, aqui vai funcionar. E surpreendentemente, eu estou há dias trabalhados em Maringá, vamos dizer assim, dias trabalhados, 40 dias, dias trabalhados, porque tem domingo, feriado, tem uma coisa, eu vou viajar. Dias trabalhados, 40 dias em Maringá. E eu posso dizer toda certeza do mundo, eu sem certeza, funciona a geração exclusiva. E é mais fácil do que eu imaginei. E agora você lá, a gente deve estar pensando, esse cara se acha, mas não, eu não me acho, mesmo, eu só errei mais. E quando eu cheguei em Maringá, o que foi que eu percebi? Existe carência. O proprietário é carente de processo. Porque, olha, eu te mostrei isso ontem. Sim. Eu falei de forma ativa com 9 proprietários. Foram 9 prospecções ativas. Na rua, ligando, pegando a placa e ligando. Das 9 prospecções ativas, eu captei 5 imóveis. Dos 5 imóveis, 4 tinham comigo sobre a transmissão. 4. Para mim, isso é uma métrica surreal. Por quê? Os 4 são pessoas que não queriam gestão exclusiva. Os imóveis estavam anunciados acima do preço do mercado e eles nunca tinham acesso ao processo de gestão. E aí eu pude mostrar a essas pessoas que existe um processo de gestão. E o mais surpreendente para mim foi uma senhora dona de uma casa no Cidade Monções. Ficava a venda de um imóvel de 3 milhões e 300 mil, nós baixamos o preço desse imóvel para 2 milhões e 900 mil. E ela acatou o manual do usuário, do imóvel anfitrião. E ela falou assim, desmarcou a visita, a primeira visita, a segunda visita, a primeira visita técnica, a segunda visita com a equipe para captar o material audiovisual. Ela desmarcou quando ela recebeu o manual. Ela falou, Thiago, achei isso incrível. Olha, eu preciso desmarcar, se aconteceu algum problema na edição, a minha casa não está em condições de receber. Cara, isso é incrível. Mais uma vez, eu não estou me colocando como melhor, mas o processo é infalível. E tem uma coisa também que você me citou, que foi
além do seu processo ser validado, foi por pessoas que não te conheciam, exato, confiaram em você, se abriram para entender o seu processo, sim, e colocavam os seus imóveis à sua disposição, exato, para o trabalho de gestão exclusiva. Exato. E são pessoas que tiveram trabalhos, assim, acesso ao trabalho das grandes imobiliárias da região. Grandes imobiliárias da região. Importante, foi o que você me falou, você não investiu nada em marketing. E foi um trabalho ativo, cara, foi rua, foi suor, sabe, foi fazer o que tem que ser feito, né? Sabe que, cara, isso é interessante, eu não tinha pensado nisso. Porque quanto assim, investimento financeiro? Zero. Praticamente foi zero. Sola de sapato. Sola de sapato, pneu e gasolina do Fusca. Porque assim, é uma das coisas que as pessoas falam assim, ah, mas eu não tenho dinheiro para fazer isso. Eu falo, cara, hoje eu vejo o marketing digital, que marketing digital nada mais é que marketing no canal de comunicação digital, né? Uma desculpa para as pessoas não fazerem o que precisa ser feito. Exato. E o marketing digital, ele se tornou hoje o mar vermelho, porque está todo mundo lá, está todo mundo querendo a atenção do cliente lá. E o offline, onde está o relacionamento, onde está o quente relacionamento, tete a tete, as pessoas, está sendo deixado de lado. Olha, por que é o momento mais difícil? Porque quando eu fui visitar essa proprietária, enquanto eu falava, ela fazia sinal assim, ó. Vim aqui, né? Já me afirmei. Ela fazia sinal ainda aqui. E eu falando e ela assim. E aí, cara, eu mandei a mensagem pra ela. Falei assim, olha, eu tô no Nordeste agora, que eu vim visitar minha família. Então, a gente remarca. Ah, você tá no Nordeste, tem que ter ruim camarão, né? E tal. E aí, tá assim. Traga um camarão pra mim. Brincando, né? E eu levei 1 quilo de camarão. Cara. Quando eu entreguei, ela disse, meu Deus, não precisava. Eu liguei, tô me dando de volta. Ela disse, não. Mas assim, eu não vendi a casa. Mas eu dei pra ela 1 quilo de camarão. Porque isso é empatia. Tem outra gestão exclusiva, de um imóvel de 3.700.000, que o cara ama faca, coleciona faca. Aí ele falou assim, olha, me mostrando todas as facas, e quando eu chego na garagem dele, tem uma TL, 1970, da cor do meu Fusca, a gente vai comprar a cor do meu Fusca. É, eu falei, cara, você gosta de faca? Tem, então me mostra aí um punhal de cangaceiro. Ele disse, esse eu não tenho, disse, agora você vai ter. E eu mandei um cuteleiro do sertão fazer um punhal do cangaceiro, gravar o nome dele e dei pra ele no casamento. E eu não vendi o imóvel. É sobre relacionamento. É sobre relacionamento. E outra coisa, ele pode comprar quantas garrafas de vinho ele quiser. Ele pode comprar uma faca, mas um punhal do cangaceiro que veio do sertão, com o nome dele gravado, ele não compra. E aí se alguém perguntar pra ele sobre quanto de imóvel, ele vai falar assim. Acabou Thiago Oliveira do Fusca Azul. Acabou. E ele nunca me conheceu antes. E esse imóvel estava com outra imobiliária de renome da cidade. Num prédio que ela mesma construiu, filho. Entende? Então, assim, não me venha com bolodórios, parafraseando o nosso amigo da escola, do professor Raimundo. Não tem essa, filho. É processo e relações autênticas, relações humanas. É somente isso. E aí, eu falo pra caramba, sabe? Pra contextualizar, a gente vem nesse lance na internet, onde o corretor do estereótipo, o corretor de imóveis é grifado, bem sucedido, calça curta, tornozelo aparente e carro importado. Azul Beach, a cor do carro. É, tem um vídeo clicando sobre isso. É. De umas polêmicas, mas a gente tem um. Pois é, então, cara, o que que aconteceu? Eu, quando fui para Maringá, você me perguntou sobre estratégia. A minha primeira estratégia era uma tribo. Eu preciso de uma tribo para fazer network. Eu curto moto, eu tenho habilitação de moto, mas eu não tinha grana para comprar uma Harley. Eu falei, eu vou comprar um carro aqui. E tem que ser um Fusca azul, porque eu já tive um Fusca, né? Puto, Fusca pra caramba. E eu adoro a cor azul. E vê como Deus é, velho. No Conecta Imóvel agora, enquanto a gente tava, nosso amigo Hétero Neto recebe um Fusca. No banco de trás comigo falando, cara, eu tô com um problema aqui, velho. Qual foi? O cara tem que receber um carro com um pai de pagamento da comissão. Disse que o pai do carro é fácil pra ele. Que carro? É um Fusca. Eu, que cor é esse Fusca? Ele é azul, disse, é meu. Sabe nem preço. Comprei o Fusca para ter uma tribo, sim, porque Maringá é a região do país que tem a maior concentração de carne de corrida per capita. Que legal. E eu precisava disso, estrategicamente. Mas era estratégia de... Tudo é marketing, né? Tudo é marketing. Era uma estratégia, cara, de ir no encontro final de semana e tal. Só que eu chego em Maringá, meu carro tá em Recife, eu começo a rodar no Fusca. E quando os clientes, proprietários, me veem chegando no Fusca, piram, velho. Piram. Então, não é um Fusca, é uma máquina de fazer relacionamento. Então, o que é que acontece? Todos os imóveis que eu estou fotografando, podem olhar no meu Instagram. A foto de capa é o imóvel e o Fusca. Isso é estratégia. Estratégia. Então, eu passei assim, Thiago Oliveira, corretor do Fusca Azul.
Cara, isso é estratégia. Assim, ó, eu tenho o Fusca, sou apaixonado pelo Fusca. Inclusive, você é um dos poucos caras que dirigiram o meu Fusca. Foi, privilégio. É, e assim, todo lugar que eu chego, as pessoas falam assim, e aí o Fusca? É? Veio de Fusca? É. E a moto? Então, assim, você tem que entender que algumas coisas do seu dia a dia, do seu lifestyle, exigem marketing. É, cara, eu estou trazendo o meu lifestyle é isso. Pra dentro do meu negócio. Eu estou sendo quem eu sou. Cara, as pessoas falam, mas por que vocês fazem isso na DF e tal? Porque é nosso lifestyle dentro do nosso negócio. Isso, cara. Então, assim, você, corretor, corretora, dono de imobiliário, entenda que algumas coisas que estão no seu lifestyle podem se tornar o seu maior marketing. Sabe qual é a diferença? Sabe qual é o nosso maior diferencial? Sei quem sou. Exato. Então, eu sou o cara hoje, quem é o Thiago hoje? É o cara que gosta de usar a camiseta da Heavy, que gosta de um tênis estiloso e que anda de Fusca. Então, eu não me importo com a opinião alheia. Sim. Pelo simples fato da opinião alheia não pagar minhas contas. É isso. Então, quando eu chego na casa do cliente, ele, pô, estiloso esse tênis, hein, velho? Mas, já conectou. E esse Fuscão aí? Aí. Então, esse sou eu. Eu me visto no meu trabalho. E foi exatamente o que você falou, que eu ouvi você falar. O meu é o meu negócio, é o meu lifestyle. Eu vi podcast assim. Então, eu estou trazendo Thiago Oliveira para dentro do Thiago Oliveira, corretor de imóveis, para o palco com o Thiago Oliveira, palestrante. E o nosso maior desafio lá em Maringá, hoje, está sendo só a saudade. Só. Porque depois desses 40 segundos, eu você, não tem desafio. Eu sei que parece presunçoso, mas o desafio você é o seguinte, cara, acompanhar minha rotina. Falar com os proprietários. Sim. Não tem desafio. Uma das coisas que eu te falei ontem. Como é que a imobiliária só muda de segue? Foi uma das coisas que eu te falei ontem. Como que você ganha a sua segurança do que você faz. Uhum. Tiagão, partindo aqui para o final, que a gente tem outras oportunidades. Sim. Aí. Recado final para a nossa audiência. Cara, recado final, Filipão. Primeiro eu quero agradecer a você, ao Anderson aí, que está no nosso backstage aqui. A todo mundo que está nos ouvindo, né? Agradecer a Deus pela oportunidade. Louvar a Deus pela vida de todo mundo, né, velho? E, cara, o recado final que eu vejo é o seguinte. Seja grato. Seja grato por tudo. Saiba onde quer chegar. Mas saiba principalmente como vai chegar. E quando você chegar. E não se importa com a opinião alheia, porque a opinião alheia não paga a conta. E sempre que alguém disser que você tem sorte, entenda, corajoso, porque a sorte favorece os corajosos. É isso aí. É isso. Tiagão, pra você, água, café ou show gelado? Tenho certeza que eu vou fazer essa pergunta. Tenho certeza. Ó, velho, essa dúvida vai ficar pra mais hoje, uma água e um café. O chope vai ficar pra próxima. Tiagão, muito obrigado, muito feliz de ter você aqui. Foi massa. Tamo junto. Galera, quero agradecer aqui a Kenlo, nossa patrocinadora nesse episódio, e aproveitar para te lembrar, se você é corretor de imóveis ou trabalha no setor imobiliário, não perca a oportunidade de descobrir como a Kenlo pode revolucionar o seu negócio. Acesse aí o QR Code na tela ou o link na descrição desse episódio para saber mais sobre as soluções da Kenlo. E até mesmo agendar aí uma apresentação personalizada. Galera, ficando aí com mais um episódio, eu acompanhei, tem muito conteúdo. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, corre lá, se inscreve, ativa o sininho. Se você tá aí no Spotify, dá 5 estrelinhas pra gente, dessa moral. Porque, ó, água, café, o show gelado, falar de imóvel não precisa ser algo chato. Valeu e até o próximo episódio.